Nossa penúltima pedalada, vamos dar um rolezinho por onde, senhor Júnior? Curitiba. Haha, reta final, próximo final de semana a gente encerra aqui na nossa cidade, aqui na cidade de Araucária. Hoje vamos dar um rolezinho pela grande e majestosa Curitiba e quero convidar você para vir conosco. Antes de qualquer coisa aí, já dá um joinha aí, compartilha, beleza? Vamos rodar por Curitiba e um grande abraço para vocês que chegaram até aqui conosco nessa jornada, fechando a nossa número 28 hoje e semana que vem encerramos o nosso projeto. Bora pedalar em Curitiba? Chegamos aqui no Parque Barigui. Para quem não conhece, o Parque Barigui ele é de 1972 e ele foi construído como um parque linear na intenção de reduzir as enchentes que ocorriam em Curitiba. Então aqui foi uma forma de criar um lago do próprio rio Barigui e aí dessa forma tentar evitar que as enchentes acometessem a cidade. Essa região aqui, que vocês estão observando aqui, todo o lago aqui, num passado bem remoto era uma sesmaria de Baltazar Carrasco dos Reis e posteriormente passou a ser uma propriedade de Mateus Martins Leme, aquela famosa rua de Curitiba, Mateus Leme. Eu particularmente acho esse o parque mais bonito de Curitiba, o mais charmoso, mais agradável. Tem muito parque em Curitiba, mas na minha opinião, essa é uma das grandes localidades para você passar o dia, para você vir treinar. Parque Barigui é um baita de um convite. Já convidando você para vir dar um passeio e conhecer nosso Parque Barigui. A gente vai fazer mais umas imagens e vamos continuar rumando ao centro de Curitiba, o ponto zero, o marco zero da nossa capital. Vamos pedalar e conhecer mais um pouquinho a cidade de Curitiba.
Já estamos num outro trecho, uma outra paradinha aqui em Curitiba. E esse é o lugar, na minha opinião, mais charmoso da cidade, que é o Largo da Ordem. Nós estamos aqui nas ruínas de São Francisco. Isso aqui data de 1798. As ruínas, segundo os relatos, era para ser uma igreja memorial a São Francisco de Assis, que não foi terminada e ficaram as ruínas. Atrás de nós, o Belvedere. Ali foi sede da primeira rádio de Curitiba, a Rádio Clube Paranaense. Depois foi um observatório e há um tempinho atrás aí pegou fogo, foi restaurado agora nessa última gestão. É um marco fundamental na cidade. Nós vamos descer mais um pouco ali, vamos ao marco zero praticamente da capital, onde nós vamos encontrar a matriz, Catedral Metropolitana de Curitiba. Vou fazer umas imagens aqui, abaixo aqui, tem a melhor feirinha de Curitiba, a Feira do Largo da Ordem. Se você não conhece a Feira do Largo da Ordem, você não veio a Curitiba. Todos os sábados e todos os domingos, agora por conta da pandemia, ela está funcionando aos sábados também, mas tradicionalmente ela é a feirinha do domingo. Aqui ao lado das ruínas também tem, aos domingos, a exposição de carros antigos, na realidade. Para trás do Belvedere, se você vier aqui, tem a mesquita. Vamos fazer algumas imagens ali também. E é o convite para você vir conhecer a nossa capital. Nossa, porque tanto eu quanto o Joel Júnior, nós somos curitibanos natos e adotamos, ou a cidade de Araucária nos adotou com muito carinho. Vai ser a nossa próxima e última pegada do nosso projeto. Curta conosco a cidade de Curitiba. Daqui a pouquinho a gente conversa mais um pouquinho. Hoje é dia de turistar aqui por Curitiba. Olha só o que nós temos aqui. Essa é a fonte. Historicamente, essa fonte ela tem uma importância tanto pelas tropas, lá aquela história dos tropeiros que nós já contamos em outras cidades já. Curitiba era
Rota dos Tropeiros também. E aqui, o Largo da Ordem, isso aqui tem uma vocação comercial desde a época da fundação da cidade, onde os primeiros mercadores traziam aqui as suas carroças para vender aí os seus hortifruti granjeiros, que nós acompanhamos na região metropolitana de Curitiba essa vocação. Então eles traziam aqui na região central de Curitiba para vender o que plantavam. E essa fonte aqui era a fonte para abastecimento dos animais. Então ela tem um fundo histórico importantíssimo na cidade de Curitiba. E atrás de mim aqui, nós vamos conseguir observar aqui a Casa Romário Martins. Historicamente, uma das primeiras casas que Curitiba presenciou. Ela é construída no estilo português. Hoje, faz parte do patrimônio histórico de Curitiba, que também vale a visita. Então, vir para o Largo da Ordem significa conhecer as origens, as raízes da cidade de Curitiba.